A sessão extraordinária ocorreu por conta de uma situação que poderia até terminar em improbidade administrativa por parte da prefeita Adriane Lopes. Devido às emendas impositivas, a prefeita tem a obrigatoriedade de cumprir dentro do ano vigente, de 2023, que foi feita as emendas em 22. E ela não cumpriu, devido a uma falha técnica ali, algumas emendas tinham alguma inconsistência, não foi cumprido. Então, isso cometia um crime de improbidade. E eles não mandaram esse projeto antes do recesso. Teve um desentendimento, um desacordo, e eles mandaram depois do recesso. Então, se eu não chamasse essa sessão extraordinária, com certeza ia abrir espaço para que os adversários dela entrassem com alguma ação na justiça. O presidente da Casa de Leis explicou os valores das emendas impositivas e para que servem. De 22 era 200 mil, né? E de 23 para cumprir em 24, a gente passou para 450 mil reais. Essas emendas é individual de cada vereador, que indica a metade para a saúde e a metade para obras e infraestrutura. Durante os trabalhos, elas foram aprovadas com apenas um voto contrário. Outros projetos votados são relativos a benefícios concedidos a pessoas jurídicas, redução fiscal, a JBS e ainda regularização e doação de áreas a duas empresas. Outro projeto importante é o que garante para o próximo ano a abertura de procedimento para a instalação em Campo Grande de bicicletas de uso coletivo. Uma empresa que vai explorar, você quer andar de bicicleta, você vai ter um cartão, você coloca o cartão, retira a bicicleta, anda e lá na outra rua você coloca a bicicleta no outro local e deixa lá. E é descontado no cartão de crédito da pessoa. A sessão também serviu para a votação de outros projetos, como da mudança do Código Tributário Municipal, com previsão de benefício aos fiscais da Vigilância Sanitária por produtividade, e outro que regulamenta as zonas especiais de interesse social, que fazem parte do plano diretor do município. Outra coisa que quero deixar bem claro é que essa sessão extraordinária não tem nenhum jeton. Não tem remuneração para o vereador. Então, todos os vereadores que estão aqui, os que vão votar online, não vai ter nenhuma remuneração e nenhum jeton.